Bom, a gente começa a falar agora a respeito do cálcio, né, que também é outro mineral extremamente importante no nosso organismo. O cálcio ele está presente na composição dos nossos ossos, na composição do dente, mas também faz parte da contração muscular, né, regula ali também a atividade cardíaca, a atividade da musculatura esquelética. Então, assim, medir o cálcio, né, fazer a dosagem de cálcio é extremamente importante para que a gente avalie, né, a concentração de quanto esse mineral está ali participando desses processos. Lembrando que o que a gente dosa é o cálcio do sangue. A gente não está fazendo a avaliação do quanto está nos ossos, tá? Então, assim, uma parte vai ficar nessa reserva e a outra parte vai para a corrente sanguínea. Aqui a gente está falando da dosagem do mineral no sangue, tá? Então, ele na verdade vai existir, né, no nosso organismo na forma de três formas diferentes: na forma ionizada, que é a forma ativa dele, ligados a outros ânions, né? O cálcio ele é um cátion, né? Então ele é a primeira parte de uma ligação química de carga positiva. Ele pode estar ligado formando bicarbonato de cálcio, lactato de cálcio, fosfato de cálcio, citrato de cálcio, né? Então ele pode se associar a esses outros componentes, fazendo substâncias novas, e pode estar ligado a proteínas plasmáticas, principalmente a albumina, que é uma proteína extremamente importante no nosso organismo, né? Então, o cálcio vai participar, né? Além de toda essa parte de ser matriz mineral no nosso organismo, ele também participa, né? Além da questão de contração muscular, que eu já tinha falado, da coagulação do sangue, da transmissão de impulsos nervosos, da ativação de enzimas. Então, é um mineral, né, polivalente, ele vai ali atuar em diversas funções no nosso organismo. A concentração de cálcio no sangue a gente chama de calcemia, tá? Então, cuidado para não confundir com a calemia, que é de potássio. A calcemia é a avaliação do cálcio presente na corrente sanguínea. E a gente faz a avaliação do cálcio sérico, então no soro. Essa avaliação ela está sempre indicada quando as pessoas têm distúrbios metabólicos, de manifestação de músculos, osteopenia, que é a perda, né, de massa óssea, a diminuição dessa massa óssea, osteoporose, que é quando os ossos vão ficar porosos, investigação de litíase urinária, monitorização de pacientes com insuficiência renal, pancreatite aguda, controle de neoplasias, tá, para avaliar ali o risco, né, de dos tumores se romperem ou não, né, e ela pode estar sendo utilizada também para avaliar a função da paratireoide, tá? A paratireoide, ela é uma glândula que vai estar muito relacionada a essa concentração de cálcio, né? A ação dele junto com a vitamina D no nosso organismo vai funcionar da seguinte forma: a gente tem a glândula tireoide e a gente tem as paratireoides, né? Que estão ali à frente da nossa tireoide. As paratireoides, elas liberam o PTH, que é também chamado de paratormônio, tá? Esse paratormônio estimula a liberação de cálcio dos ossos pro sangue. Então, tira cálcio dos ossos e joga para a corrente sanguínea. A tireoide faz o contrário. Ela libera calcitonina, que estimula a deposição de cálcio nos ossos. Então, tireoide para tireoide, né, através da ação dos seus hormônios, vão ali regulando quanto de cálcio se deposita, liberado pela tireoide, e quanto de cálcio vai ser retirado ali para a gente ter um equilíbrio. Eu não posso ter cálcio demais circulando na corrente sanguínea, né? Também não posso ter cálcio demais sendo depositado nos meus ossos a ponto de exceder. Então, é uma condição de equilíbrio ali, né, regulada pelos dois. Então, por isso que a gente consegue avaliar com o cálcio o equilíbrio, né, principalmente da paratireoide. Aqui é uma situação de osteoporose, ó, nos ossos, os poros nos ossos. Esse aqui é um osso normal, esse é um de osteoporose.